Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Perceberam que estamos em um lugar diferente, não é mesmo? Hoje vocês irão acompanhar as minhas compras aqui no Canadá. Estou aqui no Costco, que é um atacado muito conhecido. Provavelmente, se você está pesquisando sobre o Canadá, você já ouviu falar sobre o Costco e não é apenas um vídeo normal de compras no Costco. Não! Eu quero mostrar para vocês o que 200 dólares conseguem comprar aqui no Canadá. Pois é, muita gente falou que o custo de vida aumentou, que os preços aumentaram. Então vamos ver o que conseguimos comprar com 200 dólares. Para você entrar no Costco, você precisa deste cartão aqui, que é o cartão de membro. Sim, você precisa ter a membership do Costco para conseguir entrar. Essa daqui é a Executive Member, que você consegue até ter cashback. Custa 120 dólares atualmente por ano, tá? Para você conseguir ter essa membership. Tem a mais barata, mas ela não te dá cashback. Aí quando você entra no Costco, basta você mostrar esse cartão ali na entrada, que então eles permitem que você consiga entrar. Deixa eu até mostrar para vocês. Coisas diferentes que você encontra por aqui. Olha só, esse joguinho é a torradeira, tem esse para você fazer vitamina e a cafeteira. Este jogo completo está por R$99,99. Tá com 50 dólares de desconto por aqui. E daí tem vários itens dessa forma. Tem a air fryer. Olha como que é o Costco, lá tem os eletrônicos, celulares. Isso aqui é um atacadão aqui do Canadá. Tem até faca, ó, da Tramontina. Esse aqui, esse jogo de quatro facas, ó, feito no Brasil. Tem até escrito aqui, ó, Made in Brazil. Olha só, tá R$19,99, 5 dólares de desconto aqui no Costco, no Canadá. Tudo isso aqui é variedade de pão. E olha os preços, R$6,99, R$6,49. Esse daqui R$4,89, vem duas unidades dentro da embalagem. Esse aqui já tá R$7,49, mas vem três unidades. Então você consegue ver que tem inúmero para todos os gostos, né? Ó, R$4,99, mas o que eu gosto de comprar é esse aqui, deixa eu mostrar para vocês. Esse daqui, ó, Silver Hills, que é o pão que eu gosto. Ele é um pão multigrãos. Deixa eu mostrar a tabela nutricional aí, ó, para quem gosta de saber um pouco mais em relação a isso. E ele está R$9,49. Eu gosto bastante deste pão. Mas tem outro também, ó, esse Carbonauta, para quem gosta de pão multigrãos. Ele é um pouco mais caro, mas ele é bom também, ó, R$12,49. E tem uma outra marca muito boa, que é essa marca aqui. Esse daqui já é um pão brioche, tá? Olha quantos que vem. Esse aqui já é o pão para hambúrguer, né? Tá R$8,69, mas minha gente, todos os pães dessa marca aqui, ó, são muito, muito, muito bons, ó. Esse aqui para hot dog é excepcional, pode comprar, confia. Esse de brioche, ele é muito bom também. Vamos dar uma olhada no preço das carnes? Olha só, o quilo da carne moída tá R$11,99. Todo mundo acaba falando que essa aqui é uma carne um pouco mais gorda, mas tem como você pedir uma carne mais magra se você bater aqui na janelinha. Aí eles conseguem te dar uma carne mais magra. Mas esse aqui tá R$11,99 o quilo. A carne aqui é a polêmica dos brasileiros aqui no Canadá. É picanha ou não é picanha? Dê aí o seu veredito. Vem duas peças nessa embalagem e tá R$22,99 o quilo, ó. R$22,99. E o nome do corte é esse aqui, ó, Top Sirloin Cap Hole. Então, se você estiver procurando por picanha, muita gente gosta, outros não gostam, divide opiniões, mas tá aqui um exemplo para vocês, ó. E R$22,99 o quilo. Eu gosto bastante da carne de porco, tá? Esse daqui é o Pork Loin. É, tá R$9,99 o quilo. Gosto de fazer na churrasqueira, compro sempre a bandeja aqui, ó. Olha quanto que vem. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. 2,662 kg, R$9,99 o quilo, tá? R$26,59 por toda essa bandeja de carne de porco. Olha só, gente, a barriga de porco é mais cara do que é o próprio loin, né, do porco, ó. R$10,99, pork belly. Isso aqui vende muito nos restaurantes.
R$10,99 o quilo, para quem tem curiosidade. Vamos dar uma olhadinha no lado dos peixes? O salmão, olha só, R$33,99, mas tem várias variedades de salmão aqui, ó. Esse daqui, ele tá R$31,99, com pele, olha como que vem a embalagem, R$31,99 o quilo. Já tem outro aqui, que é o Atlântico do... O Atlântico, o salmão do Atlântico, ele tá R$27,99, vem dessa forma aqui. Tem esse outro aqui também, que tá R$33,99 o quilo, ó, como que vem a peça, tá? Aí, este outro aqui é o Haddock, o filé. Esse é muito comum de você encontrar nos restaurantes, naquele prato lá, fish and chips. Vou até colocar uma fotinha aqui do lado para vocês. É um prato bem tradicional aqui no Canadá. E esse daqui, o quilo, está R$19,99. E aqui do lado, a tilápia que nós já conhecemos aí no Brasil. Inclusive, já coloca nos comentários quanto que está custando a tilápia aí no Brasil. Aqui no Canadá está custando R$19,99 o quilo. Para quem gosta de bacalhau, aqui também está tendo bacalhau. Está R$31,99 o quilo. E olha como que vem o bacalhau aqui no Costco. Uma fonte de proteína que eu gosto bastante é esse queijo cottage prensado. Eu faço ele na salada, coloco ele no meu avocado toast, né? De manhã cedo. É muito bom. E olha só. Tem 27 gramas de proteína por porção e vem 2 unidades de 500 gramas. Olha só, 2 unidades de 500 gramas e está saindo por R$11,69. Para quem gosta de queijo, olha a variedade. Isso aqui é só uma parte da variedade de queijos que tem por aqui. Tem esse daqui, ó, que é o queijo brie, R$9,99, dessa marca, salvo engano, também tem no Brasil, né? Esse aqui, só para vocês terem uma ideia, ó, 500 gramas, R$9,99. Tem também a burrata, esse aqui é um queijo tradicional italiano. Olha o preço da burrata, vem 2 unidades, está R$17,99. Tem queijo feta também, mas tem de, assim, inúmeras variedades. Esse aqui está R$11,99. Tem esse outro aqui, ó, que vem no bloco, né? Está R$14,99. Tem dessa outra marca, R$14,99, então variedade não falta, olha só. Tem o queijo fatiado também, tem o queijo ali para tábua de frios. É muita coisa mesmo, minha gente, ó, muita coisa. Quando você vier aqui pro Canadá, explore. Eu gosto de pegar esse ovo aqui, ó, que tem 30 ovos, olha só. E tá R$8,57. Mas também tem esses outros aqui normais, né? Que são as dúzias. E tá R$8,69, mas vem 2 dúzias. E aqui no Canadá é muito comum você encontrar o leite assim, ó. De saquinho. Quem lembra do leite de saquinho? Aí aqui tem 4 litros de leite. Tem de R$5,79. Ó, esse aqui também, ó. R$5,79. Tem várias variedades, ó. Tem até da marca do próprio Costco, ó, que é esse daqui. 4 litros e tá R$9,49. E a batata? Quanto que custa a batata? Olha como que vem. Lembrando que a gente tá num atacado, né? Olha só. Vem quanto de batata? Quase 5 quilos, ó. 4 quilos está R$9,99 essa batata aqui, ó. Todo esse saco. 10 dólares praticamente. Tem outra variedade aqui de batata também, ó, que é a batata amarela. Essa daqui tá R$12,99. Mas olha só como que ficam os produtos aqui no Costco, para vocês terem uma ideia. Essa é a parte de legumes e verduras. Quem gosta de Cheesecake Factory, olha só, vem torta com todos esses sabores. R$29,99, quase 1,5 kg de torta. Se você não quer fazer sobremesa na sua casa, é só você vir aqui no Costco, que tem várias opções. Essa daqui é a minha super dica se você gosta de legumes. Essa marca aqui, ó, Pura Vida. Esses é roasted. Eu não sei a tradução agora em português, me desculpe. Mas esse daqui é o melhor de legumes que eu já encontrei no Costco. É R$16,99. Eu falo sobre isso várias vezes lá no Instagram. E o feedback da galera é sempre positivo. Então, olha só como que são os legumes. É perfeito. Se você gosta de legumes, pega isso aqui que você não vai se arrepender. Hoje eu pego esse daqui, ó, da própria marca do Costco, que é essa marca aqui, ó, Kirkland. Se você nunca assistiu o vídeo de Costco, então essa daqui que é a marca deles. Esse daqui é 0%, são 3 unidades de 650 gramas, R$11,49. Este iogurte aqui.
Esse daqui é um café descafeinado. E olha só, vem 1 kg cento e pouco, né? Olha só, 1 kg 130, R$19,99 também. É um pacote que vem com os grãos, né? É um café em grãos. E o que eu acho interessante é que ele tem esse selo aqui, ó. Swiss Water. O que isso significa? Que o processo para tirar a cafeína desse grão não foi utilizado com agentes químicos, e sim apenas com a água. Então, se você ler aqui, ó, ele foi descafeinado usando apenas água. E o sabor dele é muito bom, nem parece café descafeinado. Então, eu estou mudando um pouco os meus hábitos e eu acabei mudando essa questão do café para um café descafeinado. E esse daqui é o que eu estou tomando neste momento. Mas o sabor dele é de café, café. Não é café com vanila, não é café. Não, é café, café. Quem gosta realmente do café. E tá R$19,99 aqui no Costco. Só uma olhada no preço do arroz. 5 quilos. Esse daqui é o arroz basmati. Muita gente gosta desse arroz. 5 quilos está R$15,99. Quanto tá o quilo do arroz aí no Brasil? Tem esse outro aqui, ó, que ele não é o basmati, sim o jasmine também, que é muito bom. Esse tem quanto? 8 quilos. 8 quilos de arroz, R$18,99. Eu não vou pegar hoje porque eu ainda tenho arroz lá em casa. Imagina 5 quilos para mim. Dependendo da família, 8 quilos dá um mês. Para muita gente dá 2, 3 meses. Então, realmente depende do seu consumo. Macarrão também tem de inúmeras variedades, ó. Esse aqui é um macarrão italiano. Vem quase 5 quilos, ó. 4,5 kg, são 9 pacotes de 500 gramas e está R$11,99. Tem de outras variedades, né? Esse aqui é espaguete, 9 pacotes de 500 gramas, também está R$11,99. Esse daqui, não sei, vocês já viram essa marca aqui, ó? Deixa eu mostrar aqui, ó. Essa aqui, ó. Deixa eu mostrar esse aqui. Olha só. Tá R$14,99, são 6 pacotes com 500 gramas. Olha só, gente, essas aqui que foram as minhas compras. Hora de passar ali no caixa pra gente descobrir. Será que eu consegui gastar apenas $200 no Costco? Vamos dar uma olhada. Se eu contar, você não vai acreditar o quanto que deu essa compra. Até já escreve aqui nos comentários, você viu aí o que eu comprei, quanto você acha que custou. Você viu ali no meu carrinho todas as coisas que eu comprei, vou até mostrar item por item para você ter uma ideia do quanto que custou cada coisa. Uma pergunta muito frequente que as pessoas acabam fazendo é: ah, Lúcia, quanto que você gasta por mês? Quanto que você gasta por semana? E você analisar a compra das outras pessoas desta forma é uma baita de uma ilusão. Porque às vezes o seu consumo é completamente diferente daquela família. Os integrantes, o número dos integrantes da família é completamente diferente dessa família. O estilo de alimentação é completamente diferente. Então olhar é quanto que uma pessoa gasta por mês não é ter uma ideia real do quanto seria o seu consumo. Então o melhor seria você olhar o que essa pessoa está comprando, se aquilo de fato faz sentido para o seu consumo e ver o valor. Aí sim você está fazendo uma comparação justa de preço. Olha só, peguei aqui ovos. O ovo custou R$9,39, tá? Esse daqui com 30. Tem também o avocado. Eu sempre mostro que eu pego esse avocado porque ele vem nesse potinho. Então tem várias unidades aqui, são 12 unidades. Esse aqui custou R$14,99. A banana custou R$1,69. Tem também os legumes, custou R$16,99. O cottage eu peguei 2 potinhos, ó. Custou R$6,59. Acabei vendo lá também o cetaphil, tava na promoção. O preço normal dele é R$19,99, mas ele estava R$14,99. Eu também uso este presunto, tá? Vem bastante, gente. Esse presunto, ele realmente dura e é R$16,49. Vocês viram eu pegando o porco, né? Então, a bandeja do porco, uma saiu por $25 e a outra saiu por R$26,59. Tem também aqui o iogurte. Vocês viram que eu mostrei para vocês R$11,49. Deixa eu ver se tá faltando alguma coisa. Tá faltando esse aqui, que é o tempero de salada, que eu gosto bastante. R$9,99. Ah, tem pão também. Deixa eu pegar o pão aqui pra mostrar pra vocês. Aqui está a embalagem do pão. Eu peguei um pão diferente dessa vez. E esse aqui custou R$4,89. Metade do preço do outro. E aí, quanto você acha que custou toda
esta compra. Lembrando que produtos que pertencem à cesta básica, eles não possuem a incidência de impostos. Aqui no Canadá, quando você vai comprar um produto ou um serviço, você acaba pagando impostos, tá? E o valor do imposto, ele depende da província. Eu estou na província de Ontário e este valor de imposto aqui nesta província é de 13%. Se a gente estivesse lá em Alberta, seria de 5%. E assim vai variando de província para província. E apenas um produto de toda essa minha lista que teve a incidência de impostos, que foi o Cetaphil, pois é, a loção hidratante. Esse foi o único que teve a incidência de impostos e do valor dele de imposto custou R$1,95. Então, o valor desta compra chegou a hora de revelar para vocês. Olha só, você não vai acreditar. Custou, tchanã, R$199,66. Nem se tivéssemos programado teria dado certo. Então, sim, consegui sair do Costco gastando aí menos de $200, foi R$199,66. Então, isso que você viu no carrinho, essas compras, foi tudo que eu consegui comprar com $200 no Costco aqui no Canadá. E eu tentei fazer esse vídeo de uma forma diferente para vocês realmente acompanharem um pouco mais como que é o Costco, né? Que é um mercado que muita gente quer conhecer quando chega aqui no Canadá. Mas lembrando, a gente já falou isso em vários vídeos aqui no canal, nem sempre o Costco vai ser a melhor opção para você. Veja aí se faz sentido para sua família ou não ter a membership do Costco. E se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like aqui para nós. Se você é novo aqui no canal, já se inscreva por aqui, que nós sempre estamos postando vários vídeos sobre a vida aqui no Canadá. E nós nos vemos no nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!